Senhoras e senhores, abram alas! Entenderam a piadinha? Porque o Conexão Crona desta semana pertence a um rei! A melhor assistência da semana ficou com o Pedro, rei da CBF, para esse gol do Fernando. A família real de Carlos Barbosa mostrou que está entrosada demais nesse golaço aí. Quanta qualidade! E esse gol acabou sendo o único da vitória da CBF contra o Blumenau em um jogaço. Do alto de seu reinado, o Pedro Rei coroou o Fernando com esse passe perfeito e ficou com o prêmio Conexão Crona da Semana.